O primeiro dado apresentado na coletiva de imprensa no Palácio Piratini foi o índice de mortes violentas. De acordo com o levantamento da Secretaria de Segurança Pública do Rio Grande do Sul, houve uma redução de 6% de ocorrências entre 2022 e 2023, de 2.115 mortes letais intencionais para 1.981. Em separado, feminicídios e latrocínios diminuíram pouco mais de 20%. É o menor número de mortes violentas no estado desde 2010. O roubo de veículos registrou uma das maiores quedas na série histórica. A redução é de 18% entre 2022 e 2023. O número é ainda maior se comparar 2023 com 2017. A redução chega a 80%, semelhante ao número apresentado em relação ao roubo a comércio. As ocorrências de roubo à residência diminuíram em 10%. Casos de roubo de cargas diminuíram quase 30%. Entre os motivos para a redução nos indicadores de criminalidade está o alto investimento no sistema prisional. Foram cerca de R$500 milhões destinados para a construção de novos presídios e a reforma do Presídio Central, a cadeia pública de Porto Alegre. Nós tivemos nesse período os maiores investimentos, pode-se dizer que de todos os tempos, em um único governo no estado do Rio Grande do Sul, o que vem capacitando muito mais a nossa Polícia Penal para exercer, né, a sua competência. E realmente nós temos tido, depois de vencermos, né, a batalha do Presídio Central, que foi considerado o pior presídio do Brasil, né, nós conseguimos, além de demolirmos o Presídio Central, e hoje não vemos mais, né, senão ainda algum resto de obra, de demolição, mas um futuro promissor, porque temos tido um sistema muito mais seguro pelos investimentos, tanto em equipamentos, quanto em armamentos, viaturas, mas também na nossa Polícia Penal, com investimentos na escola, preparando melhor os servidores e fazendo com que tenhamos efetivamente presídios mais seguros, que têm sido exemplos, aliás, no Conselho Nacional de Secretarias de Segurança e Sistemas Penitenciários. As disputas entre grupos criminosos que provocam mortes e insegurança seguem sendo um desafio para as autoridades. Nós temos uma estratégia iniciada no fim do ano passado, buscarmos e prendermos todo foragido, né, toda pessoa que tenha mandado de prisão por homicídio no estado, porque a coisa é muito clara: para reduzir o homicídio, tu tem que prender os autores de homicídio, os mandantes de homicídio. E o dado não é só aqui do estado, é de todo o Brasil: de cada 10 homicídios, pelo menos 8 tem como motivação o envolvimento com o crime organizado. E nós temos que ampliar, principalmente agora, as ações de investigação sobre a estrutura desses grupos que vem determinando essa prática de homicídio, e aumentar o trabalho da asfixia financeira, tirar o dinheiro dos grupos criminosos. Para mim, segurança pública é a função principal do Estado. A gente precisa garantir a ordem, estabelece normas de convivência, as regras que estão estabelecidas no Código Penal, enfim, e é importante o Estado fazer cumprir essas normas. Então, para aqueles que não obedecerem as regras de convivência, um Estado, né, numa nação, tem que ter consequência, tem que ter um Estado com força para cumprir o seu papel. Por isso que a gente tem feito um investimento robusto na área da segurança pública, a partir do equilíbrio das contas do Estado. A gente tem colocado muita ênfase nisso, porque é a função primeira do Estado. E em seguida vem, naturalmente, as ações, as políticas sociais, especialmente educação, saúde, e aliás é um eixo dentro da nossa estratégia de segurança pública em que nós vamos também dar inflexão neste mandato. A gente anunciou no final do ano passado o RS Seguro Comunidade, que vai ter um investimento também expressivo ao longo desses próximos anos, para que a gente possa, nas localidades onde a gente observa maior vulnerabilidade social com a ocorrência de crimes, para nós podermos proteger especialmente aqueles jovens que acabam estando mais expostos ao mundo do crime e que são seduzidos por esse mundo da criminalidade por conta daquilo que oferece de respostas rápidas aos seus anseios, às suas expectativas, né, de vida, e que naturalmente acaba levando por um caminho que abrevia, via de regra, a vida desses jovens.